E aí pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos aqui ao canal do Cablan e nessa videoaula vamos fazer aqui a correção da do caderno 1002 aí, primeira série do ensino médio do CAED, aí, avaliação avaliação diagnóstica de entrada. Se você não é inscrito, mano, já se inscreve no canal, ativa as notificações indica o canal para os seus amigos, porque aqui você vai encontrar tudo o que você vai precisar para se dar bem esse ano e aprender bastante coisa, certo? E vamos lá para a correção, primeira questão é questão bacana aqui ó, observe a figura em cinza na malha quadriculada abaixo, a figura aí Legal, né? Essa figura foi <risos> legal, <risos> chato. Mano. Essa figura foi refletida em relação à reta R. Reta R está aqui, ó, pontilhada aqui bem no meio. Em seguida, rotacionada no sentido anti-horário. Então vamos lá. Anti-horário para cá. Ângulo reto, 90 graus. Então girou 90 graus nesse sentido aqui. Beleza, vamos começar aqui pela reflexão. Foi refletida, certo? Então refletida aqui, ó. Como se estivesse no espelho refletiu bacana aqui refletiu lá aqui esse pedacinho aqui foi para cá ó, do biquinho ficou o biquinho para cá ó. aí depois quando girou esse biquinho aqui ó foi parar aqui em cima então girou o biquinho foi para cima certo e essa parte aqui foi para cá para o lado ó. essa parte foi para cá para o lado então vai ficar vai ficar assim nossa figura ó. mais ou menos assim ó o l para cá faz o l hein? faz o l e aqui o biquinho. Certo, meu querido, é isso aí, mano. Então você vai ver lá que vai estar tá na alternativa logo de cara aqui, a Primeira aqui, alternativa A. Uma sorveteria disponibiliza dois tipos de casquinha: seis sabores de sorvete e quatro sabores de cobertura para o cliente montar seus próprios sorvetes de casquinha. Renan foi a essa sorveteria e irá montar um sorvete de casquinha, escolhendo um tipo de casquinha, um sabor de sorvete e um sabor de cobertura. Quantas possibilidades diferentes a Renan tem para montar seu sorvete de casquinha nessa sorveteria? Então meu, você vê aqui, quando tem uma lista de opções assim, ó, pode ter certeza, cara. É princípio fundamental da contagem. Então, vamos lá. Você tem lá duas tipos de casquinha. Você vai multiplicar pelos sabores de sorvete. Depois pelos quatro. Tipo de cobertura, então você vai ter essa conta aqui para fazer, tá? Se você quiser fazer o diagrama de árvore, né, vai dar um trabalho danado, mas você pode colocar lá. Você coloca assim, vou dar um exemplo aqui para você. Ó. Você coloca lá, aqui ó, cobertura, cobertura 1, né, casquinha 1, certo? Para cada casquinha, você vai ter um, dois, três, quatro, cinco sorvete, é seis, né, na verdade, Seis sorvete, para cada sorvete, você vai ter aqui ó. 1, 2, 3, 4, cobertura. Então, esse aqui é o diagrama de árvore, não precisa. Né? Então, 2 vezes 6, 12, 4 vezes 12, 48. Mariana faz colchas utilizando sempre retalhos quadrados de tamanhos iguais e feitos de tecidos diferentes. Para estimar a quantidade de linha que ela vai precisar para construir os retalhos de uma colcha, ela utiliza a expressão 3x vezes 4y, na qual x é a quantidade de retalhos quadrados que compõem a colcha, e y é uma, a medida do lado de cada um dos retalhos, a, dos retalhos. Atualmente, Mariana está produzindo uma colcha que terá ao todo 82 quadrados de tecido, cujos lados medem 12 centímetros. Então, você tem aqui que apenas descobrir o valor numérico da expressão algébrica. Como que faz isso? Substituindo os valores... Aqui no lugar das letras. Ó. Então você tem lá a expressão algébrica 3x vezes 4y. Se você souber o valor do x, e o valor do y, você sabe o valor numérico dessa expressão algébrica que vai ser o seguinte: ó. A quantidade de quadrados é, é o x, né? Ó. A quantidade de quadrados. E o tamanho é, retalhos que compõem a coxa e é y na medida do lado. Então, está aqui. Ó. Os lados medem 12. E a quantidade é 82. Portanto, o x é 82, vai ficar 3 vezes 82. Que multiplica também, de novo, né? 4 vezes 12. Então, isso aí é tudo multiplicando. Aí, ó. Vai dar um número grande, né, meu? Eu estou com preguiça de fazer. aí não tenho vontade de fazer na calculadora, mas vamos fazer essa conta aí. Ai, ai, vamos fazer essa conta aqui. 3 vezes 82 dá 6. 3 vezes 8, 24. 246, que multiplica.

4, 8, 9. Quanto que oito, dez, vai dar isso aqui? 8, 10 vai 1? 10, 18 vai 1, 10, 11. 11.808. 11.800, 11.808, confere na calculadora aí, 11.808 né, calculador e oito centímetros. Em um torneio de patinação no gelo, estarão classificados para a grande final apenas os competidores que tiverem notas maiores ou, igual, ou iguais à mediana das, notas. mediana das notas. obtidas na semifinal. As notas obtidas pelos competidores na semifinal foram essas daí. A mediana das notas obtidas nessa semifinal é? Então, a mediana das notas você vai organizar os dados em ordem crescente, né? O famoso hall então vamos lá, tem um monte de número aí, né, para você organizar, né? Mas começa pelo 50, né? 50, o menor de todos aqui é o 50,53 57,53. Então você começa aqui, ó. 57,53. Já risca para você não se perder, né? Depois desse você tem o 58, né isso? 58,10. Então você tem que colocar eles em ordem crescente aí. Que é chamado de Hall, né Organizar os dados em ordem crescente. O decrescente é whole. O que mais? Depois de 58 vezes 59, não é isso? 59,65. Depois você tem o. 59 vai vir o 61. 61,35. Depois disso aí vai vir o 61. Vem o 63

65,40. Lembrando que eu já fiz essa questão antes, mas vocês não né, têm preguiça de olhar nas outras provas aí para procurar a sua, né, brincadeira. Depois disso aí vem qual? 65. Vai vir o 69,44, não é isso? Rabisquei antes de ver o número ali. 0,44 Agora aqui embaixo 70,50 depois setenta e seis sete depois setenta e seis cinquenta e sete depois setenta e oito sessenta né mania de rabiscar de ver o número setenta e oito sessenta e depois 81,25 Mano, é mó trampo pra você o quê? Descobrir quem tá no meio. 82,75. Muito bem. Então, ó. Colocamos os dados em ordem. Os elementos aqui em ordem crescente, tá? Agora a gente vai contar os elementos. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. São 14 elementos. 14 dados, né? 14 pontos. Pontuações. A mediana ocupa a posição central. Então, o que acontece? Nesse caso, como tem 14, o número é ímpar, não vai ter ninguém no meio. Deixa eu colocar aqui para você o um exemplo. Se a gente tiver uma quantidade ímpar de elementos, né? por exemplo, um, dois, três, quatro, cinco. Percebeu que tem alguém que fica no meio? Esse é a mediana. Quando eu tenho um, dois, três, quatro. Não tem a mediana, eu tenho que tirar a média dos dois que estão no meio. Tá? Ou seja, a média aqui fica assim. Ó, quantidade de elementos dividido por 2, certo? Mais quantidade de elementos dividido por 2, mais 1. Um, isso aqui é a posição, tá? A posição do elemento. Então, a gente tem que somar esses dois aqui e dividir por 2. Entendeu, meu querido? Então, aqui é o x, né? Esse x aí e esse x aqui. São os dois centrais... E divide por 2. É a média, né? Em outras palavras, é a média, tá? Eu coloquei esses letras aqui. Pode ter te confundido mais ainda. Mas tem que achar os dois que estão no meio e fazer a média entre eles, tá bom? Então, vamos lá. Se é 14, né? Por que que, é? por que que facilita saber essa formulinha aqui, ó? Porque eu não preciso ficar contando, né? Eu sei que, ó, vai ser o sétimo, né? O nosso n aqui é igual a 14, que é a quantidade de elementos. Então, vai ser o n sobre 2 é o sétimo. O sétimo... Mais o oitavo, beleza. Você pega o sétimo mais o oitavo, divide por dois. É isso que a gente vai fazer lá. Então, a gente vai contar aqui: ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Então, tem que pegar esse daqui, ó, esse e esse, sete, oitavo, 65,40 mais 69,45. Tá entendendo, meu filho? Tá entendendo? Se não estiver entendendo, comenta aí que não entendeu. foi nenhum aí que eu faço de novo aí Mas vamos agora fazer o que a soma e dividir tá Dividir por dois eu vou pegar esses dois números aqui ó 65 40 65 40 mais 69 44 4, 8 vai nada 14 vai 1 12 13 e dividir por 2 13 por 2 dá 6, sobra 1, baixou 4. 14 por 2 vai dar quanto, hein? 14 por 2 vai dar. Já tá 27. E agora, depois da vírgula, ali, nós temos ó, 84 dividido por 2 vai dar 40 e 42. 67,42, esse é o nosso número, hein? Letra C aí, ó, 67,42. A outra ali era a letra B, aqui é a letra C. Certo, dá trabalho, mas é fácil, né, mano? Isso aí é fácil demais. Se tivesse pedido a, a média, aí ia dar trampo, porque você ia ter que somar tudo e dar maior trabalho, viu? Demora pra caramba. Durante uma atividade de matemática, Juliano propôs aos seus alunos a construção de um triângulo PQR. Para isso, ele apresentou quatro conjuntos contendo segmentos e suas respectivas medidas, conforme está apresentado no quadro abaixo. Então, aqui é o seguinte, a Condição de existência de um triângulo para que o triângulo exista, a soma dos dois lados menores tem que ser maior que o lado maior. Assim, ó. desenhar um triângulo qualquer aqui, ó. Certo? A soma de dois lados menores tem que ser maior que o lado, que o terceiro lado. Certo? maior ou igual. Aliás, maior ou igual não. A soma sempre vai ser maior. A soma dos lados menores sempre vai ser maior. Entendeu isso? Então, vamos lá. Vamos comparar aqui. ó. O lado maior é 30, certo? A soma de 10 mais 10 dá 20. Então, não é maior. Esse aqui não dá para formar triângulo, porque ó, vai ficar assim. Ó. Você tem um lado que mede 30 e Dois ladinhos que mede 10, não vai fechar o triângulo, tá? Mais ou menos assim, né? Ó, não fecha. Não fecha. Esse daqui, o lado maior é 50. 10 mais 30 vai dar 40. Também não forma. Aqui, o lado maior é 70. 10 30 mais 40 vai dar 70. Não pode ser igual, porque senão vai ficar assim, ó. Vai ficar assim, ó. Não vai ter triângulo. Então tem que ser sempre maior, tem que ser maior. Tá? A soma dos lados menores tem que ser maior que o outro lado, que o terceiro lado. Então a soma dos dois lados tem que ser maior que o terceiro. Aqui no caso, ó, 20 mais 20 dá 40. 40 é maior que 20? Sim. Então esse daqui dá para formar o triângulo. 4. Aliás, esse é o triângulo equilátero, né? Todas as medidas são. As medidas são congruentes. A comissão técnica de uma equipe de ginástica rítmica fez um levantamento da altura das atletas que compõem essa equipe. As alturas apuradas dessas atletas foram essas daí. Altura modal em metros das atletas dessa equipe de ginástica é modal, você já sabe, né? Altura modal, o que é moda? Moda é o que todo mundo está usando. Não, não esse não. Aqui na matemática a moda é o que mais aparece, mas tem relação, né? Que se está aparecendo bastante é porque está na moda. E quem está aparecendo bastante aqui nesses dados aqui? Essa altura aqui, ó. 1,62 aqui, 1,62 aqui, 1,62 aqui, ó. Apareceu três vezes, apareceu mais que as outras. Então essa é a moda. Jorge é professor de geometria em uma escola da cidade e em uma de suas aulas propôs que seus alunos analisassem uma construção geométrica. Nessa construção, ele considerou o segmento PQ com 12 cm da tá? sua reta R, mediatriz desse segmento, mediatriz, divide ao meio, tá? E marcou o ponto M, indicado, indicando a intersecção do segmento PQ com a reta da mediatriz R. De maneira similar, Jorge considerou o segmento QR medindo 36 cm a sua mediatriz Desse segmento. Marcou o ponto N indicado na intersecção de QR com a reta mediatriz. Observe na figura abaixo um esboço das condições das construções propostas por Jorge nessa aula. Ao final dessa construção, Jorge formou um triângulo com vértices nos pontos M, Q e N. Qual é a soma das medidas dos lados Q, e N M e MQ desse triângulo? Soma das medidas Q, e N e MQ e é 6. Mais 18. porque que 6 mais 18? Porque aqui é a mediatriz divide o segmento ao meio. né Aqui nós temos 36. E aqui nós temos 12. né Então, metade é 6. Outra metade é 18. 6 mais 18 vai dar 20. 24. Alternativa A. O índice de massa corporal de uma pessoa é calculado pela razão M dividido por H, em que M representa o valor da massa da pessoa em quilogramas e H representa a medida da altura da pessoa em metros. Joana tem 1,50m de altura e a massa corporal de 54kg. Qual é o índice de massa corporal de Joana em quilogramas por metro quadrado? Então, nós teremos aqui o seguinte. Ó. 54 dividido por 1,5 ao quadrado vai dar 2,25, tá? Como que eu sei disso? Eu fiz 15 ao quadrado depois coloquei a vírgula no lugar certo, ficou assim. E aí atenção, né? Divisão aqui com o número decimal. Nós temos duas casas aqui, ó, completa com zero e apaga a vírgula, tá? Pode apagar a vírgula, não tem problema. Completou com zero aqui, apaga a vírgula. Por que apaga a vírgula? Porque a gente, na verdade, a gente multiplicou em cima e embaixo por 100, por isso virou uma fração equivalente. Por isso, parece que milagrosamente a vírgula sumiu e esses zeros apareceram. Mas não tem nada de milagre aqui na matemática, tudo é explicado direitinho. Esses dois zeros veio de onde? Da multiplicação do numerador e do denominador por 100. Tá? Porque divisão pode ser expressa em forma de fração também. Bom, aí ficou fácil, né? 540 dividido por 250, 225. Aqui vai dar 450, né? Ó, duas vezes vai dar 450. Ó, já tem aqui, ó, só essa daqui que é 24, né? Começa com dois, mas vamos fazer o resto das contas. Ó. Deu 450 aqui, sobrou quanto? Sobrou 90. Já vamos pôr o resto aqui, vai. Sobrou 90. 90 não dá, baixou o zerinho ali, ó. 900 por. Só pode ser 4, né? Depois você vê esse aí, é Ah, para pintar as cinco janelas de uma lá, galeria de arte, um pintor dispõe de tintas de sete cores diferentes. O proprietário solicitou que cada uma das janelas fosse pintada com a única cor de tinta, que as quatro primeiras janelas ficassem com cores diferentes. Quatro primeiras cores diferentes. E a última fosse pintada com a mesma cor da primeira. Olha a condição aí. Ó. Quantas combinações diferentes será possível fazer ao pintar essas janelas dispondo dessas sete cores de tinta? Então... Janela 1, um, janela 2, janela 3, janela 4. São 4 janelas? São 5, né? Janela 5. Para pintar a primeira janela, eu posso escolher qualquer uma das. das Quantas tintas? 7 cores. Qualquer uma das 7 cores, tá? Então, vou colocar aqui, ó, 7, porque eu tenho 7 opções. Usei uma aqui, não posso usar a mesma aqui, só sobra 6. Usei as duas ali, não posso usar a mesma aqui, só sobra 5. Usei as três ali, não posso usar a mesma aqui, só sobra 4. Agora, atenção. E na última janela tem que ser a mesma que eu usei na primeira, só tem uma opção, porque só tem uma cor em cada janela. Multiplica tudo, né? O princípio fundamental da contagem, você vai ter lá ó, 6 vezes 5, 30 vezes 4, 120 vezes 7, 840. 840, não é isso? Não? 6 vezes 120 dá 720, mais 120, 840. Daniel está estudando as propriedades dos trapézios e deseja demonstrar que todo trapézio isósceles, ou seja, isósceles, eles têm aqui dois lados com a mesma medida, possui diagonais congruentes. Para isso, ele desenhou o trapézio isósceles MNOP e na figura abaixo. Como esse trapézio é isósceles, Daniel concluiu que os lados MP e NO são congruentes. Os ângulos NOP, N, então, ele está falando desse ângulo aqui, ó, os ângulos NOP e OPM são congruentes, certo? Qual argumento permite que Daniel conclua a sua demonstração provando que as diagonais são congruentes? Os triângulos MPO e NOP são congruentes, pelo caso LLL? portanto são congruentes é semelhantes é congruente pelo caso L lado ângulo lado é congruente aliás são semelhantes pelo caso ângulo ângulo então aqui ó, é um caso de congruência porque esses triângulos têm as mesmas medidas tá e qual o caso de congruência aqui ó? nós temos lado lado ângulo lado lado ângulo lado alternativa lado ângulo lado ó, congruentes alternativa C o vertedouro é uma estrutura hidráulica utilizada para pelas hidrelétricas para controlar a vazão da água o vertedouro da usina hidrelétrica de Itaipu tem capacidade de descarregar aí 62.200 metros cúbicos de água a cada segundo Quantos litros de água no máximo o vertedor da usina de Taipu pode descarregar a cada segundo? Então é só transformar metros cúbicos em litros e você sabe que um metro cúbico é igual a mil litros. Portanto você tem que 62.200 metros cúbicos. Vai ter que colocar mais três zerinhos ali, né? Vai ficar 62.200 Olha, 62 milhões e 200 mil litros alternativa aí, ó, 62 milhões e 200 mil litros. Alternativa D. Considere as operações apresentadas abaixo. Olha aí, divisão de potências de mesma base. Você viu isso aí lá no primeiro ano. Divisão de potências. Olha, você está no primeiro ano, na verdade, né? Mas você viu no nono, você viu no oitavo também. Que isso aqui é propriedade de potência. Não vem não, não vem com ideia. não. Olha lá, 6 dividido por 6, 6 ao quadrado dividido por 6, ó. Conserva a base. Deixa eu copiar de novo aqui. Ó. Dividido por 6 a quarta. Divisão de potências de mesma base. Conserva a base. Faz o que com os expoentes? Subtrai os expoentes. 2 menos 4 vai dar menos 2. Expoente negativo significa o quê, meus queridos? Significa que a base é invertida. É o inverso da base. Então o inverso de 6 é 1 um sexto. Elevado ao quadrado. Isso aqui é elevado ao quadrado, né? Vai dar quanto? 1 um ao quadrado que dá 1. Um. Deixa eu colocar aqui mesmo. E 6 ao quadrado que dá 36. Alternativa B. Vou dividir em duas partes. Eu acho que vou fazer só até a 13, hein, mano. Já chega, já tá na hora de almoço aqui, uma fome, mano. Beatriz, tem uma em sua casa um chuveiro cuja vazão. Sabe o que é vazão? Vazão é a quantidade de água que sai por determinado período de tempo. Dada pela razão entre a quantidade de água ali. Ele explicou o que é vazão. Você não precisava nem saber o que é vazão, o que está escrito aqui. Em minutos é 24 meios para economizar água. Ela utilizou esse chuveiro por no máximo 10 minutos ao dia durante 30 dias. Nesse período, quantos litros de água no máximo Beatriz gastou? Então, 10 minutos 30 dias. Tá. Então, a razão ó, entre a vazão e o tempo aqui deu 24, 24 ó, litros por 2. O tempo em que em minutos? Por 2 minutos. Ou seja, nós temos aqui ó, 12 litros por minuto. De onde veio isso? Aqui, ó, 24 vezes por 2 dá 12. E as unidades permanecem a né, litros por minuto. Tranquilo? Então você tem lá vezes 10 minutos, você vai ter aqui o total de, de água, aqui, ó. Vou colocar aqui o volume de água utilizado aqui por ela foi 12 litros por minuto, se ela ficou 10 minutos por dia vezes. 30 dias? Isso aqui vai dar quanto, hein? Aqui você pode fazer o seguinte: ó. 10 vezes 12 dá 120, vezes 3 dá 360, com mais um zero, 3600 litros de água. Em quanto tempo, aí Em um mês. É água demais, hein? É, eu vou ficar por aqui mesmo. Já tá com quantas horas e 25 minutos, tá bom, né? Vejo vocês então na próxima parte do vídeo aí. Falou, é nóis. E aí, Miguel, gostou do vídeo? Se você gostou, se você curtiu, quer aprender muito mais, se inscreve no canal, ativa as notificações e deixa o seu like, também segue o professor lá no @procablan, tá certo? Ajuda o pro. É nós, tamo junto. Até a próxima.